Nossa, fala aí. Me deu essa camisa autografada. Quem? Eu estou muito emocionada. Nosso aluno. Foi em 2013. Foi campeão. Bola em Durex. Aqui, ó. Nonoca, jogador do Cruzeiro. Nonoca, bom dia. Nonoca. Lucas. Lucas de Souza Ventura. E Leopoldina para o mundo, hein? Aguarde. Nonoca. Aí o Nonoca tocou, recebeu. Aí o Nonoca limpou, driblou, entrou na área. O Nonoca tem 19 anos. Desde os 14 joga no Cruzeiro. Subiu para o time de profissionais nesta temporada. Nos treinos, chama atenção pela vitalidade. Chego bastante firme. Temido pelos colegas. E o Nonoca vem aí. Lucas Ventura, Nonoca. Por que o Nonoca prefere ser chamado assim? Ah, Nonoca foi um apelido do meu pai, né? E como cidade pequena, tem muito isso do filho pegar o apelido do pai. E comigo não foi diferente. Hoje no profissional eu prefiro Nonoca para homenagear meu pai. Pena que o pai não pôde ver o filho jogar. Morreu quando o Lucas tinha 8 anos. Foi muito difícil, cara. Difícil para mim, para meu irmão, para minha mãe. Uma dor que ele transformou em motivação. Muito bom quando eu chego no vestiário, vejo o nome do Nonoca ali, bate uma lembrança. Joga pra caramba, Nonoca! Ah,